Olá, tudo bem com você? Seja muito, mas muito bem-vindo para mais uma aula de administração financeira e orçamentária comigo, AFU. E como sempre, é uma alegria muito grande, uma satisfação imensa, um prazer ter você aqui para juntos darmos continuidade a esse importante momento, o estudo dessa disciplina. Neste momento, né, nós estamos falando, o CNU foi prorrogado, nós não temos uma data ainda, inclusive hoje à tarde eu li uma matéria que não traz uma certa consistência com relação à data, as calamidades, né? A calamidade do Rio Grande do Sul ainda não nos deu trégua, inclusive fica aqui um abraço, a nossa solidariedade aos nossos irmãos gaúchos, estamos aqui torcendo e fazendo o que está ao nosso alcance, claro. Então, a gente fica muito, muito atento, acompanhando, e a gente tem essa chance de dar um gás, né, de revisar muita coisa e aprofundar em alguns tópicos, como essa aula de hoje. Essa live de hoje é uma aula mais de aprofundamento, uma live curta, rápida, porque o tema ele é bem sucinto. E a gente vai conversar, então, sobre o SIOP, o Sistema de Planejamento e Orçamento Federal, uma alteração da LOA de 2011, a LDO de 2011 para cá já não trouxe mais o sistema, a nomenclatura antiga, então a gente já estuda isso bem atualizado, mas a gente vai bater um papo aqui hoje bem legal então nesse assunto. Fica a dica, você que está dando uma pegada em AFU, né, nessa jornada do CNU, vale muito a pena dar um gás, porque nós não temos, eu pelo menos particularmente, não vejo uma possibilidade assim, nossa, vamos ter prova em agosto, em setembro. Não, eu não consigo deixar isso claro para você, tá? Deixa eu só confirmar aqui se o áudio e a imagem está tudo certo aqui para mim. Belezinha, tudo aparecendo aqui, tudo no esquema, tudo no... daqui para mim está tudo certo, está tudo top aqui. Deixa eu só confirmar aqui. Beleza, o áudio está legalzinho, está nos conformes. Deixa eu só testar aqui, ó. Tá beleza. Tá tudo certo. Então vamos nessa. Prepare o seu coração. Vai começar aqui a nossa aula. Ó, só para você ter ideia, essa aqui tá na sequência desde quando nós começamos lá atrás, ó. Então essa aqui é a live 23. Eu até consigo te passar, quer ver? A data da live 1. Só para você ter ideia, quando a gente começou. Você que talvez chegou agora e falou, claro que todas não devem estar disponíveis no canal, eu acho, mas a Live 1 foi em janeiro. Uhum. A Live 1 foi lá em janeiro de 2024. E hoje nós estamos aqui em maio de 2024, então a gente tem aí um longo projeto. Essa aqui é a Live número 23, e nós vamos falar nela hoje sobre o SIOP, Sistema de Planejamento e Orçamento Federal. Fechado? Então, aí fica o convite para as redes sociais. Vai ser uma alegria ter você lá comigo. Vários alunos aqui já bate um papo com o professor, troca ideia direto. Isso é muito legal. E eu quero conversar com você o seguinte. Veja então, ó. Quando a gente vai discutir esse ciclo de gestão, esse ciclo de gestão orçamentária, esse ciclo de gestão de recursos, o ciclo de gestão da administração, voltado ao orçamento público, obviamente, nós temos, então, esses sistemas organizados da seguinte forma. Eu tenho pelo menos quatro, se você pegar os autores principais ali, pelo menos quatro frentes, ou quatro, não dá nem para chamar de subsistema, porque tem uma nomenclatura própria, né? Mas quatro sistemas, quase frentes, então, de sistemas organizacionais. Então, nós temos aqui, ó, o Sistema de Planejamento e de Orçamento Federal, top. Esse aqui, inclusive, é onde nós vamos focar hoje. Nós temos também o Sistema Organizacional que contempla a Administração Financeira. O Sistema de Administração Financeira Federal, o Sistema de Contabilidade Federal e o Sistema de Controle Interno do Poder Executivo, diga-se de passagem ali, a CGU, vamos pensar assim na CGU, né? Então, o Controle Interno, a Controladoria Geral da União. Fechou? Então, em tese, nós temos essas quatro frentes
para esse sistema de gestão. E nós vamos focar aqui, obviamente, no sistema de planejamento e orçamento federal. E eu vou até colocar para você aqui, já melhorar isso aqui para você. É o que nós costumamos dizer aqui, ó, chamar o CIOP. CIOP. Então, ficou invertida a sigla ali, mas isso não é um problema nosso, né? Sistema de Planejamento e Orçamento Federal. Isso aqui era o anterior SIDOR, que era o sistema... eu não vou lembrar agora. Sistema de dados, acho que é de dados orçamentários ou de dados de orçamento, mas enfim, esse SIDOR aqui ele não existe mais, ele foi substituído. Eu também não lembro o ano agora, velho, mas eu acho que foi a LDO de 2011 ou 2012, já não trouxe mais a expressão SIDOR e trouxe CIOP. E de lá para cá a gente estuda nessa linha, fechou? Inclusive, nós vamos tomar por base aqui a lei número 10.180 de 2001. Vou até colocar para você aqui, ó, a base para esse sistema. Então, nós vamos pegar aqui para você, ó, é a lei. Então, vem comigo, ó. É a lei número 10.180. Opa, ficou agarrado aqui, peraí, que eu tenho toque. Vamos nessa! É a lei número 10.180 de 2001. Isso. Essa lei, ela traz, então, as diretrizes que nós iremos estudar aqui hoje sobre o CIOP e tudo mais. Fechou? Vou tomar uma aguinha aqui, porque o dia inteiro gravando a garganta fica estourada. Fechou até aqui? Então já vai dando um print nessa tela aí para a gente já ir caminhando e conversando junto com você. Fechou? Ó... para você entender basicamente como é que funciona, tá? Para você entender basicamente como é que funciona, eu quero trazer para você mais ou menos assim, ó. Então, mais ou menos assim, ó. Quando a gente pensa, então, ó, no sistema de planejamento, então, como assim, professor? Calma, ó. Quando a gente pensa, então, no sistema de planejamento, eu já quero deixar você mais à vontade com esses termos. Planejamento e orçamento, tá? Então, aqui, ó, nós vamos ter o Ministério da Economia como órgão central desse sistema. Aqui, nós vamos ver que a lei vai trazer órgãos centrais, órgãos setoriais. Tem até uma outra expressão, os órgãos... a gente vai falar aqui, vai falar do PPA, da LDO, da LOA de novo. É uma confusão isso aqui. Mas eu quero que você entenda. Então, no planejamento e orçamento, o órgão central é o Ministério da Economia. Esse Ministério da Economia, então, nós vamos chamar ele aqui, ó. Então, o sistema que nós vamos considerar aqui é o CIOP. Então, o sistema de organização ou de planejamento e orçamento aí, né? Agora, quando a gente vai para a linha da administração financeira, ó, então vem comigo, ó, quando a gente vai para a linha da administração financeira, o órgão central aqui, ó, é a Secretaria do Tesouro Nacional. Uhum. É a Secretaria, a famosa STN. E eu já discuti a STN com vocês... em aulas anteriores, quando a gente falou do ciclo orçamentário, do rito, a STN, o Ministério responsável por fazer essa compatibilização, a Secretaria, falei de uma portaria da STN que determina alguns valores, enfim. A gente já trabalhou disso em alguns momentos anteriores, não que nós não vamos revisar isso, ou não vamos falar novamente, não, né? Óbvio, iremos discutir quanto tempo for necessário. Mas vale a pena, então, essa lembrança, vale a pena esse cuidado aí. Fechou? Tamo junto? Beleza. E aqui, o sistema que nós vamos lembrar dele é o CIAF. É o Sistema de Administração Financeira Federal. O Sistema de Administração Financeira... Tinha o CIAFEN também, que a gente nem vai estudar aqui, porque a sua prova ela não exige isso, né? Então, a gente vai nessa linha do CIAFEN. Mas é importante lembrar. Agora, quando nós também vamos para a discussão aqui, ó, da contabilidade federal, aqui, ó, também nós vamos discutir a Secretaria do Tesouro Nacional como órgão central e, da mesma forma, nós temos o CIAF como sistema estruturado aqui.
É o sistema estruturante desse órgão central e dessa área de atuação. Assim como nós temos a controladoria. Vamos lá comigo aqui, para você já fechar. Então, ó, nós temos a controladoria, que é o do controle interno, não é isso? Uhum, que é o que nós chamamos aqui, ó, do controle interno. Aqui, então, nós temos a CGU como órgão central, e ela vai utilizar todos os sistemas. Mas como assim, professor? Todos os sistemas? Cara, ela vai utilizar o CIOP, ela vai utilizar o CIAF. O controle interno está ali para isso, velho. Tá? O controle interno está ali para isso. Beleza, beleza. Deixa para mim que eu já pego isso. Sério? Uhum. Como assim, professor? Calma. Fique tranquilo. Relaxa. Fechou? Pegou? Printou a tela já? Beleza. Quando nós vamos para a lei 10.180, a lei que eu citei há pouco para você, ela já começa de cara, deixando muito claro. E aqui, pessoal, aqui vocês já me conhecem, talvez, de algum tempo aí que a gente está junto aqui. Eu não gosto de ficar lendo aqui com vocês. Eu acho que a aula aqui tem que ser... eu falo, vocês falam, aquele trupé. Mas o que nós vamos discutir agora, essa aula, ele é um tópico, igual eu te falei, mais curto, é uma aula relativamente mais curta, quase acabando já. para alegria de uns, para tristeza de outros, mas é uma aula que ela é totalmente pautada na lei. Então, nós vamos ter que, inevitavelmente, trazer para você aqui, por exemplo, ó, o que é, então? Ó, o sistema de planejamento tem por finalidade... Isso aqui cai demais nas provas. Não. Cai muito. Ó. Formular o planejamento estratégico nacional... Formular planos nacionais, setoriais e regionais de desenvolvimento. Formular o PPA, as diretrizes orçamentárias e os orçamentos, a LOA. Gerenciar o processo de planejamento e orçamento federal. E, ó, olha o cuidado. Nós estamos falando de um orçamento federal, mas olha aqui. Promover a articulação com os estados, DF e os municípios, visando a compatibilização de normas e tarefas afins aos diversos sistemas. Aí sim, nos planos federal, estadual e municipal. Ah, velho! Então, veja, a principal finalidade, o que mais cai em prova? Formular o plano estratégico nacional, formular os planos nacionais, regionais... E essa articulação com os estados, isso as bancas cobram toda hora. Então, essa é a finalidade do sistema de planejamento e orçamento. Fechou? Conseguiu ficar claro? Então, ele é algo macro, ele é algo extremamente importante. Então, dá uma olhada de novo. Ó, finalidade, formular o planejamento estratégico nacional... Formular os planos nacionais, formular o PPA, a LDO e a LOA, gerenciar o processo de planejamento, e aí vai ter essa articulação junto aos estados e tudo mais que a gente precisa. Top até aqui? Sim ou não? Beleza, professor. Aí, beleza. Aí matou, aí tô junto. Vamos nessa então, ó, vem comigo. O CIOP, o Sistema de Planejamento, ele vai compreender as atividades de elaboração, de acompanhamento e avaliação dos planos, programas e orçamentos e de realização de estudos e pesquisa socioeconômica. Tá vendo a importância, o tanto que vai ser utilizado? E às vezes, uma aula como essa, que na minha cabeça é uma aula chata, eu ficar lendo a lei, mas às vezes se você não lê comigo aqui, você não vai ler sozinho também, velho. Então vamos pegar os principais tópicos aqui dessa lei e vamos com tudo. Inclusive, veja, o que vai integrar aqui, ó, qual que é a integração desse sistema? O Ministério de Planejamento, Orçamento, como órgão central, que é o que a gente vê nas provas aí, o MPOG, tá? O Ministério de Planejamento, Orçamento e Gestão, como órgão central. Olha aqui, ó, existem os órgãos setoriais e os órgãos específicos. Existem os órgãos setoriais e órgãos específicos. Ei, velho, aqui já dá um up para você que você não tem ideia, bebê.
Aqui já dá um up. Você não tem cabimento uns troços desse. Pegou? Olhou? Analisou? Viu? Beleza. Agora, vamos continuar a prosa aqui. Vamos continuar a prosa. O que, que é um órgão setorial, professor? Professor, o que, que é um órgão setorial? O que, que é um órgão específico? O que, que é um órgão central? Eu vou tentar te explicar isso ao longo dessa live aqui, mas eu preciso que você saiba que, por exemplo, um órgão setorial é o que nós chamamos aqui, ó, então eu vou ter que colocar para você aqui, ó, o que nós chamamos aqui de unidades, então veja, o que nós chamamos aqui, ó, de unidades de planejamento, então vem comigo, ó, unidades de planejamento, sério? Uhum. Unidades de planejamento e orçamento dos ministérios. Então, isso aqui é o que você tem que saber. Então, órgão setorial são as unidades de planejamento e orçamento. De quem, professor? Dos ministérios. Isso aqui cai na prova. Isso aqui você tem que lembrar. Ó. Dos ministérios, da Advocacia Geral da União, da vice-presidência, então, ó, da vice-presidência e da Casa Civil, da Presidência da República. Fechou? Então, aqui vai ter que decorar, dar uma organizada, dar uma lembrada. É bom ficar de olho nisso aí. Fechou assim ou não? Professor, Eu estou entendendo. Sério? Uhum. Eu estou entendendo. Nossa, velho. Não acredito. Pois é. Vamos nessa? Vamos comigo? Continuemos aqui ou não? Beleza, vamos lá, professor. Vamos lá, vamos pegar aqui, vamos entender. Vamos dar uma besurada. Fechou? Vem cá, ó. Deixa eu continuar aqui. Ó. O que é um órgão específico agora? Fala comigo, o que é um órgão específico? Um órgão específico são aqueles vinculados, então você vai anotar comigo, são aqueles vinculados ou também subordinados, eles podem trazer na prova, ao órgão central. Então vem comigo, ó, ao órgão central. Ó, então vai comigo, ó, fechou? Então vinculados ao órgão central do sistema. E aí a missão está voltada ali às atividades de planejamento, do aspecto orçamentário e tudo mais. Então, um órgão específico é aquele vinculado ao órgão central. Quando eu olho para os órgãos setoriais, são as unidades de planejamento e orçamento. Fechou? E elas têm uma vinculação específica aos ministérios, à Advocacia Geral da União, à Vice-Presidência da República, né, nesse caso a Vice-Presidência, e também à Casa Civil da Presidência. Fechou? Top! Opa, deixa eu voltar aqui, ó. Que beleza! Opa, aqui, ó. Fechou? Tamo junto? Matou a pau ou não? Professor, beleza. Até aí eu tô voando, professor. Agora vamos lá, continuamos. Vamos para o próximo aqui, ó. Compete às unidades responsáveis. Aqui, velho. Isso, você vai ver que na prova mói isso aqui. Compete às unidades. Elaborar e supervisionar a execução dos planos e programas, coordenar a elaboração dos projetos do PPA, metas e prioridades da administração pública, integrantes do projeto da LDO, as suas alterações, compatibilizando as propostas, lembra? Compatibilizar as propostas de todos os poderes, órgãos, acompanhar física e financeiramente os planos e os programas referidos nos incisos 1 e 2 desse artigo ali, bom, assegurar as unidades administrativas responsáveis à execução dos programas, manter sistema de informação relacionado aos indicadores, identificar, analisar e avaliar os instrumentos, realizar estudos e pesquisas socioeconômicas, estabelecer políticas e diretrizes gerais. Tá vendo? O professor está passando rápido demais, velho. Eu me recuso com aqui lendo lei com você, assim, ó, lendo lei. E aqui está falando das atribuições que as unidades responsáveis pelas atividades de planejamento têm. Aqui, ó, quer ver? Vamos fechar aqui, ó. Aqui ele vai retomar um conceito que nós discutimos lá na LOA, lá atrás. Orçamento fiscal, seguridade social, investimento das estatais, ó.
consideram-se empresas estatais, para efeito desse dispositivo aqui, as empresas públicas, sociedades de economia mista, suas subsidiárias e controladas demais empresas, que a União direta ou indiretamente detém a maioria do capital com direito a voto. Beleza, professor. Tá, ficou um negócio meio... Cara, por isso que eu falei que a aula de hoje era uma aula mais rápida e uma aula mais técnica, uma aula mais de análise da legislação mesmo, tá? E vem cá, pra gente continuar com isso aqui, ó, vem cá. O artigo 8º diz o seguinte, ó. Compete às unidades responsáveis pelas atividades de orçamento coordenar, consolidar e supervisionar a elaboração dos projetos da LDO, da LOA, da União, né? Compreendendo os orçamentos que a gente já estudou. Estabelecer normas e procedimentos necessários à implementação dos orçamentos federais, harmonizando-os com o PPA. Lembra do PPA? Tudo agora faz sentido, velho. Realizar estudos e pesquisas concernentes ao desenvolvimento e ao aperfeiçoamento deste projeto. É, cara. Acompanhar e avaliar a execução orçamentária e financeira. E aqui o cuidado, ó. Sem prejuízo da competência atribuída aos outros órgãos. Por quê? Existe o controle social, o controle interno, o controle externo. Lembra? Uhum. O controle do legislativo, do executivo, tem tudo. É uma festa isso aqui. Realizar estudos e pesquisas, acompanhar e avaliar a execução orçamentária e financeira, estabelecer classificações orçamentárias. Ó, propor medidas que objetivam a consolidação das informações das demais esferas do governo. Cara, e aqui a legislação acaba. Porque daí ela vai começar já a falar da administração financeira, da contabilidade, do controle interno. Então, são poucos artigos que tratam do SIOP, Sistema de Orçamento e Planejamento, ou Planejamento e Orçamento, né? Então, para você entender ali, Sistema de Planejamento e Orçamento. Então, a parte da lei ela é bem sucinta. O que eu fiz agora? Eu fui lá e busquei uma gama de questões aqui para a gente matar junto, discutir junto aqui. Quer ver? Vamos lá, vamos dar uma olhadinha aqui, ó. O planejamento e o orçamento federal são compostos por um sistema que compreende atividades de elaboração, programas de orçamento, acompanhamento e avaliação de planos, realização de estudos e pesquisas. Ah, beleza. Em relação às finalidades do SIOP, marque V para verdade e F para farso. Formular o planejamento estratégico nacional. Opa, nós vimos que isso aqui é uma verdade. Verdade. Então vamos ver aqui, ó. Se é verdade, já eliminamos essas duas. Pronto. Gerenciar o processo de planejamento. Gerenciar o planejamento do orçamento dos municípios. Ele fala, velho. Na verdade, ele fala assim, ó. De acompanhar, né? De acompanhar, assim, né? Ele não fala desse gerenciamento, ele fala daquela compatibilização, daquele bate-papo, de encaixar, né? De fazer ali. Não, mas ficou estranho, cara. Porque ele não vai gerenciar município, estado, DF, o governo federal. Ó, vamos ver a outra. Formular o PPA, diretrizes. Essa aqui tá top, velho. Essa aqui tá top, verdade. Então, se a terceira tá verdadeira, nós já vamos aqui, vamos eliminar a letra A. Então, nos resta saber, ó, aqui, verdade, verdade, farso, farso, verdade, verdade. Então, vamos ver aqui, ó. Então, farso, verdade, verdade. Ó, quer ver? Vamos direto aqui, ó. Farso, farso. Não vamos nem perder tempo, ó. Farso. Agora aqui, ó. Articulação. Agora sim, bebê. Agora sim. A articulação com os estados, com o DF, com os municípios, compatibilizar normas e tal. Aí verdade. Por isso, o nosso gabarito é a letra C de sozinho. Marca pra nós, letra C, tá vendo? É isso aí, velho, é isso aí. Com calma, com tranquilidade. Nossa, velho, eu não acredito, não acredito. Uhum. E aí, vamos nessa ou não? Coisa boa, essa matou a pau também, viu, gente? Essa deu bom. Fechou? Pronto, vamos fazer mais uma aqui. Outra, essa aqui é boa demais, ó.
são integrantes do sistema, exceto, cuidado com isso aqui, viu, gente, exceto o MPOG é órgão setorial, é órgão específico, é órgãos, o governo estadual não, né? Então marca B para nós e acabou, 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 acabou. Vamos aqui, mais um. São finalidades do sistema, exceto, cuidado com isso, formular estratégia nacional, sim, formular plano nacional, regional, sim, formular o PPA, sim, elaborar o orçamento dos executivos, não, ó, tá vendo, aê, rapaz, de Deus, manda uma sim na minha prova, de Deus, me ajuda com uma dessa, não é não? Boa, boa demais essa aqui, vamos ver mais uma aqui, ó. Acerca do papel dos órgãos central e setorial do Orçamento Federal no nosso país, o Sistema Planejamento Federal, o SIOP, à luz da lei tal, tem por finalidade, qual que é a finalidade dele? Qual que é a finalidade? Qual que é a finalidade? Evidenciar os custos de programa? Não, não é isso que nós discutimos ali. Exercer o controle das operações de crédito, aval e garantia? Não foi isso que nós falamos, gente. Registrar os atos e fatos, não, ele não é de, não. Então, vamos entrar assim, avaliar o cumprimento das metas previstas no PPA, a execução dos programas de governo, os orçamentos da União. Cara, não é a finalidade, ele vai ser aplicado nisso, mas a finalidade dentre as opções é isso aqui, ó. Lembra, articulação com os estados, DF, município, então você vai aqui para nós, marca a letra D e acabou. Lembra lá, volta lá no artigo, acho que é o artigo 7º, não sei, que fala da finalidade do sistema. Finalidade, pô, formular ali o orçamento nacional, estratégico nacional e vai. Então tem que tomar um cuidado, tem que estar bisurado. Tem que tomar cuidado com isso aí. Então vamos ver mais uma aqui, ó. Consoante ao que diz a lei, o órgão central é... A Secretaria de Controle Interno? Não. Tribunal de Contas, não. A Receita Federal, não. Ministério da Fazenda, não. Ministério da Economia, talvez seja o que seja. A Secretaria do Tesouro Nacional. É o órgão central do sistema de contabilidade. Só que aqui... Aí, professor, mas nós estamos falando de sistema de planejamento. Tá, mas eu meti para você contabilidade e eu coloquei numa tabelinha lá atrás, lembra? Planejamento. A gente colocamos lá, Ministério da Economia, o CIOP... Administração Federal, CIAF, colocamos lá, né, Secretaria do Tesouro Nacional, tá? Contabilidade, Secretaria do Tesouro Nacional, CIAF, Controladoria, lembra? CGU, todos os sistemas. Tá aí para trás, tá na tabelinha para trás aí. Não, eu fiz na unha com você aqui, dá uma olhada lá que você vai lembrar disso. Fechou? Velho, eu não acredito nisso. Eu não acredito nisso. E aí, turma? Conseguiu lembrar dessa ou não? Ah, beleza, professor. Tamo firme aí, né, cara? Vamos lá, vamos fazer mais uma, então. Vem aqui, ó. Essa aqui, ó. Essa aqui é boa, quer ver? Acerca do sistema, que compreende as atividades de elaboração, planejamento, os planos de governo, é correto afirmar que... Ó, sempre busca aqui, ó, plano estratégico nacional, formulação de plano nacional, setorial, regional, exclusivamente o PPA, não. Organiza o registro de ato e fato, não. É composto exclusivamente pela Secretaria Municipal? Claro que não. Então nós já estamos aqui, ó, eliminamos a E, a D e a B, estamos entre a A e a C. Organiza de desenvolvimento organizacional, não sei o que, forma autárquica e federal. Não, pelo amor de Deus, gabarito a letra C de sozinho, pode marcar. Letra C, ó. C. Quer ver a dica do Will, ó. Pegou assim, questão que vai falar do sistema aberto, procura já plano nacional, planejamento estratégico nacional, procura que o sistema, o CIOP, ele é bichão, ele é nacional, entendeu? Tenta já vai te ajudar nesse macete, ó. Assinale abaixo que apresenta uma das finalidades do sistema. Aqui, tá vendo o que eu falei para você? Ó? Procura estratégico nacional. Ó. Não é limite para utilização de crédito. Não é para buscar elaborar orçamento com relação à taxa. Não é formular diretriz para cumprir meta do Congresso. Não é estabelecer gastos do judiciário. Não, cara. Ele vai formular. O orçamento vai ser compatibilizado. E tudo isso aí vai ser levado em conta. Mas não é a finalidade do sistema. Esses limites, esses acompanhamentos neste momento. Pô, tá por fora.
Gabarito letra E. Vamos lá, mais uma, ó. Segundo a lei federal número tal de 2000 tal, compete aos órgãos e às unidades o seguinte, ó. Manter e aprimorar o plano de contas? Não é o que nós falamos aqui. B, criar condição para o controle social sobre os programas contemplados com oriundos recursos. Essa aqui tá boa, vamos ver, ó, né? Estabelecer normas e procedimentos para adequado registro contábil? Não, isso é a contabilidade que vai fazer isso, né? Não é o controle interno. Elaborar balanço geral, contabilidade. Consolidar o balanço, contabilidade. Não, tá tudo tá por fora. Então, o gabarito é a letra B. Condições para o exercício do controle. O sistema de controle, condição para... Pronto, B, não tem nem que discutir mais. B de bola. Tá entendendo? É que, professor, mas nem estudamos sistema de controle e contabilidade ainda. Top, mas já dá para você matar, tá vendo? Já consegue ver. Vamos analisar aqui. Eu tenho o sistema de gestão, né? Eu tenho o sistema de contabilidade, sistema de orçamento, planejamento, sistema de controle. Então, né, criar um ambiente de controle interno. Tá top. Vamos ver aqui, ó. De acordo com a lei federal tal, né? A administração financeira compreende as atividades de programação, da administração de direitos e haveres, tal. Possuindo como órgão central a Secretaria do Tesouro Nacional. Aqui, ó, Secretaria do Tesouro Nacional. Se você olhar todas as outras aqui, não tem nada a ver Banco Central, nada. Banco, Conselho Monetário, não. Órgão central, Secretaria do Tesouro Nacional. Você viu como que são questões boas, cara? Vamos lá, ó. Considere elaborar e supervisionar a execução de planos e programas nacionais. Realizar estudo e pesquisa socioeconômica. Coordenar, consolidar e supervisionar a elaboração dos projetos. Segundo a lei, essas ações são de competência das unidades responsáveis por quais atividades? Então, vai, ó, elaborar e supervisionar planejamento. Então, nós já eliminamos o orçamento aqui. Realizar estudos e pesquisas, também planejamento. Então, nós já eliminamos aqui que fala de orçamento. Coordenar e consolidar e não sei o que, é o orçamento. Então, o gabarito é a letra B. Pronto, lá no artigo 7 e 8 da respectiva lei. Vai falar o que é planejamento e o que é de orçamento. Essa coordenação, esse estudo socioeconômico e tudo mais, tá? Então, marca para nós, gabarito letra B. Vamos lá, mais uma, ó. A respeito do sistema, assinale a correta. Apesar de algumas entidades estatais receberem recursos públicos destinados à aplicação, essas empresas não possuem acesso ao CIOP. Errado, todo mundo possui acesso ao CIOP, ali, se pegou dinheiro e tudo mais. O CIOP Legis disponibiliza relatório. Não, ele não disponibiliza relatório. Não, permite o acompanhamento da execução. Não é por aí. Ele tem atos normativos e tal, isso aí a gente estuda um pouco mais aprofundado aí, né? O sistema em questão é utilizado pelos servidores da administração pública nas áreas de acesso à informação. Não, o CIOP ele não vai dar esse acesso à informação. O CIOP, aqui, ó, ele é utilizado para facilitar o processo de elaboração da LDO da LOA. Então, está mais com cara disso aqui, viu? Uma das limitações do CIOP gerencial, que fornece forma robusta, como para subsidiar decisões, disponibilizar em relação aos valores das limitações... Ele não disponibiliza somente a relação de valor. Também vai ter todo o projeto. Então, aqui, ó, essa questão aqui, ela ficou um pouco mais aprofundada. Essa aqui não era nem para estar aqui. Essa aqui, ela falou de CIOP Legis, CIOP Gerencial. Porque dentro do CIOP existem vários braços lá. Mas para o nosso tipo de prova, sabendo o que a gente viu até agora, já tá bom demais. E dessa forma, nós vamos ficando por aqui. Eu espero que você tenha gostado e, mais que isso, que você tenha compreendido os assuntos aqui abordados. Nos vemos em breve. Continue firme na sua missão. Um beijo grande, um forte abraço e até mais. Tchau, tchau!